de novo as coisas dão errado para eles. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Pet. Gol de novo? O Pet sobre esse gol que você achou, Mauro? Olha, eu poderia deixar de qualquer jogador de mas a maioria é Joga no meio do Gabriel aqui, em casa, sozinho. Só ele já fez quatro. Vai deitar, Tom, sai daí. Vocês estão tomando conta da defesa e do ataque. Acertar, sem beleza. Ele arriscou. Tiri, tiri, tiri. Nossa. Boa, vai. Thank you.